com a aventura do gauchinho pescador aqui no pescar antigo João Tilápio, pescar aqui do meu amigo Roger do Volmir. Meus amigos aqui, ver se eu faço um vídeo aqui pegando os peixes para mostrar para vocês. Até daqui a pouco, se aparecer um peixinho, mostrar para vocês. Show! Calma. Acho que se der pra ver o caindo, tá filmando. Tá. Olha aqui, pessoal, ó. Olha aqui. Meu, é muito grande o peixe. Passar. Aqui, pessoal, ó. Outra carpa capim aqui, ó. Aqui, pessoal, ó. Fala, pai. É muito grande a carpa, ó. Demorou, mas saiu um peixe grande, ó. Aí, ó, na telescópio, ó. Olha, tem que trabalhar ela. Oferece? Olha que tá, olha. Pessoal, é muito brava essa carpa. É, esse também. Aqui, ó. Essa aqui. Depois que eu... Olha, olha. Vai ser fácil tirar. É muito forte. Sozinho não é fácil, não, né? Sozinho não é. Aqui, pessoal, ó. Consegui pegar. Tirar ela, ó. Show, ó. Que trabalhão. Pessoal, ó, aqui a carpa capim, ó, peguei na telescópio de novo aqui, ó, no mesmo lugar, esses dias, ó, esses tempos eu peguei aqui, ó. Quero oferecer essa carpa aqui pro pessoal da Agropecuária Avenida dos Pássaros, ali em Estância Velha, e lá da Casa do Pescador, na 7 de setembro, no Novo Hamburgo, ali, tá? Pra vocês, ó, e pra todos vocês do canal, ó, vocês merecem, ó, eu mereço, vocês merecem os peixes bonitos do canal, ó, show! O gauchinho pensa na facerice, o gauchinho, show! Uma pescaria aqui no pescar aqui do amigo Roger do Volmir. Olha, demorei para pegar um peixe, mas peguei um bonito ali, tá? Um abraço para todo mundo, até a próxima pescaria, se Deus quiser. Tchau, tchau.